A tecnologia, meus amigos, até onde vamos? Onde vamos parar? Eu me pergunto às vezes, quantidade de inovações que surgem a todo momento. Metaverso, já ouviu falar de metaverso? Mais um assunto novo que eu trago, uma novidade aqui do nosso canal. É o canal do YouTube do Ariel Silva, que aqui você fica por dentro de tudo que está acontecendo. Todo dia eu separo um assunto especial que vira vídeo por aqui. Será que o ser humano já está pronto para o metaverso? É a nova obsessão, lá no Vale do Silício, o parque dos computadores, da tecnologia. Então vem comigo conhecer o que é esse tal de metaverso. Deixa o like já se você gosta do nosso conteúdo, se inscreva no canal, aciona o sininho, clique em todas as notificações e roda a vinheta. Bom, o Facebook tem muitos problemas urgentes, desde uma proposta de legislação antitrust até acusações de que a empresa está contribuindo para a desinformação, para as fake news das vacinas. Mas quando o CEO Mark Zuckerberg se juntou a uma recente teleconferência com analistas para discutir os seus últimos resultados trimestrais, muito do foco estava em algo muito distante dessas questões, o metaverso. Durante a ligação de uma hora, essa palavra foi mencionada mais de 20 vezes. O metaverso foi originalmente concebido como cenário para romances distópicos de ficção científica, onde universos virtuais fornecem uma fuga da sociedade em decadência. Agora a ideia se transformou em um objetivo instantâneo para o Vale do Silício e se tornou um ponto de discussão favorito entre startups, investidores de risco e gigantes da tecnologia. Muitos filmes já abordaram esse assunto. Eu não me lembro se usaram esse nome, metaverso, mas o assunto desse vídeo, sem dúvida, foi muito usado já no cinema. Eu também confesso que não me lembro se eu já tinha entrado em contato com esse termo no passado. Acabei por conhecê-lo ou por lembrar dele aqui durante a leitura desta matéria que eu converto em vídeo aqui para você. Bom, e o que é o metaverso, Ariel Silva? Vem comigo, segue no vídeo, você vai entender já já. A ideia é criar então um espaço parecido com a internet, mas dentro do qual os usuários, via avatares digitais... Assistiu o filme Avatar? É isso aí, meus amigos, é o filme Avatar. Os avatares digitais possam passear e interagir em tempo real. Em teoria, você poderia, por exemplo, sentar-se ao redor de uma mesa de reunião virtual com colegas de todo mundo, em vez de olhar para os seus rostos 2D no Zoom, e depois ir a um Starbucks virtual para se encontrar com sua mãe, que mora perto, mora em outro país, né? E fica daí com a imagem parecendo que ela está ali do seu lado. Muito legal, não é verdade? Muito interessante. Bom, Zuckerberg tem elogiado nas últimas semanas sua visão de transformar o Facebook em uma empresa metaversa, alegando que começou a pensar sobre o conceito no ensino médio. A empresa anunciou recentemente a criação de um novo grupo de produtos do metaverso. E Zuckerberg disse que vê a tecnologia como a sucessora da internet móvel. O CEO da Microsoft, a Satya Nadella, disse na semana passada que sua empresa está trabalhando na construção do metaverso empresarial. A Epic Games anunciou uma rodada de financiamento de US$1 bilhão em abril para apoiar suas ambições no metaverso, elevando a avaliação do fabricante da Fortnite, do jogo Fortnite, para quase US$30 bilhões. Falar em parte empresarial, né? Agora com a pandemia, se integrou de vez o Zoom, o Meet, esses aplicativos de reuniões virtuais. O próximo passo é realmente parecer que o seu colega de trabalho está do seu lado. Tudo de forma virtual. Muito interessante, com toda certeza. E em junho, o investidor de risco Metal Ball ajudou a lançar um fundo negociado em bolsa para que as pessoas possam investir no espaço do metaverso, incluindo empresas como a fabricante de chips gráficos Nvidia e a plataforma de jogos Roblox. Apesar do atual ciclo da hype, ou de hype, né, a ideia ainda é um tanto vaga, e um metaverso em pleno funcionamento provavelmente está a anos e bilhões de dólares de distância, se é que acontecerá. Há grandes empresas que estão entrando na discussão nesse momento e podem simplesmente querer tranquilizar os investidores de que não poderão
ou que não perderão o que pode ser o próximo grande acontecimento, ou que seus investimentos em RV, que ainda não ganharam amplo apelo comercial, acabarão rendendo. E especialmente no caso do Facebook, explorar o potencial do longo prazo para o metaverso pode ser uma forma útil de desviar a atenção do crescente escrutínio aqui e agora. Quaisquer que sejam as motivações, grandes questões permanecem, desde como as empresas de tecnologia podem lidar com questões de segurança e também privacidade no metaverso, até se as pessoas realmente querem viver grande parte das suas vidas dentro de uma simulação virtual imersiva. Abre aspas, minha maior preocupação com o metaverso é, estamos prontos? Disse Avibar Ziv, fundador da consultoria de AR e VR Reality Prime e ex-funcionário da Apple, Amazon e também Microsoft, onde trabalhou no HoloLens. Abre aspas, já evoluímos emocionalmente o suficiente para ir além da divisão segura de ter telas entre nós e digitar palavras? Ele disse, ainda estamos seguros para começar a interagir em um nível mais pessoal ou os buracos ainda vão arruinar tudo para todos? São perguntas que ficam no ar. Responda nos comentários. Você acha que a população mundial está pronta para isso? Bom, o que é então o metaverso? O metaverso foi cunhado no romance Cyberpunk de 1992, Snow Crash. No livro, o personagem principal, Hiro, Hiro protagonista, um hacker e por um curto período entregador de pizza, usa o metaverso como fuga de sua vida, em que vive com um colega de quarto em um container de armazenamento de cerca de 6 por 9 metros em um mundo sombrio, onde o governo foi substituído por corporações corruptas. Nessa história, o metaverso é uma plataforma para a criação virtual, mas também está repleto de problemas, incluindo vícios em tecnologia, discriminação, assédio e violência, que ocasionalmente se espalham para o mundo real. Isso está muito longe do potencial otimista que Zuckerberg e outros apresentam, mas um sinal de que o metaverso ainda está longe. Ninguém pode concordar com uma definição clara do que é ou do que ele poderia ser. Os especialistas que trabalham no espaço tendem a concordar em alguns aspectos-chave do metaverso, incluindo a ideia de que os usuários terão uma sensação de pertencimento ou de presença. Ou seja, eles se sentirão como se estivessem realmente dentro de um espaço virtual com outras pessoas, vendo coisas em primeira pessoa e provavelmente em 3D. Também será capaz de hospedar muitos usuários que podem interagir uns com os outros em tempo real. Você pode pensar sobre o metaverso como uma internet incorporada, na qual você está dentro em vez de apenas olhar, disse Zuckerberg na tela de conferência. Ou na teleconferência. Muito parecido com a internet hoje, o metaverso não será uma tecnologia única que é ativada uma vez, mas sim um ecossistema construído ao longo do tempo por muitas empresas diferentes, usando uma variedade de tecnologias. Idealmente, essas várias partes do ecossistema serão interconectadas e interoperáveis, disse o Jess Alton, líder do Open Metaverse, um grupo que desenvolve padrões de código aberto para o metaverso. Abre aspas, alguém que está jogando um videogame pode ganhar uma espada flamejante em seu jogo favorito no Xbox, colocá-la em seu inventário e mais tarde em VR pode mostrá-la a um amigo e seu amigo pode segurá-la, disse Alton, que é também o fundador da empresa de realidade estendida Angel XR, ou Angel XR. É a capacidade de transportar informações de um mundo para outro, independentemente da plataforma em que se encontrem. Sem dúvida, tem muitas possibilidades, né? Algumas peças do metaverso já existem. Segundo, ou melhor, serviços como Fortnite, um jogo online no qual os usuários podem competir, socializar e construir mundos virtuais com milhões de outros jogadores, podem dar aos usuários uma noção inicial de como ele funcionará. E algumas pessoas já gastam milhares de dólares em casas virtuais, marcando seu pedaço de metaverso. Dá para comparar aqui, a grosso modo, com o filme Matrix. Sei que você já assistiu o filme Matrix, com a única diferença de que, nesse caso, você saberia que estaria dentro daquela Matrix, mas seria um mundo realmente você colocar um óculos na sua, de realidade virtual no seu rosto e você ver imagens
que podem chegar a ser imagens super reais de um mundo completamente virtual. Realmente é bastante interessante, ainda mais para quem é apaixonado por tecnologia como eu sou. E por que de repente todo mundo está falando sobre isso? O metaverso é uma ideia relativamente antiga, que parece ganhar impulso a cada poucos anos, apenas para desaparecer da conversa no lugar de oportunidades mais imediatas. Talvez previsivelmente aqueles que trabalham com essa tecnologia vejam sinais de que desta vez pode ser diferente. Sem dúvida tem muita gente trabalhando nisso, né? Abre aspas, muitas pessoas que estavam trabalhando nisso antes ainda estão envolvidas. É que estávamos esperando por certos avanços tecnológicos, fecha aspas, disse Alton. Melhorias em processadores de dispositivos móveis, sistema de jogos, infraestrutura de internet, fones de ouvido e realidade virtual e criptomoedas são todos os blocos de construção cruciais para criar o metaverso e garantir a adoção do consumidor. Além do mais, depois que a pandemia forçou grande parte do mundo a trabalhar, aprender e se socializar em casa, muitas pessoas podem se sentir mais confortáveis interagindo virtualmente do que fariam há 2 anos atrás, algo que as empresas de tecnologia podem estar tentando capitalizar. Uma mudança como esta é sempre um processo interativo de várias décadas, e ainda apesar desse fato, há uma sensação inconfundível ao longo dos últimos anos de que as peças fundamentais estão se juntando de uma forma que parece muito nova e muito diferente, disse Ball, o capitalista de risco. E para encerrar aqui o vídeo, o metaverso terá os mesmos problemas que a internet? Os defensores do metaverso dizem que pode haver um enorme potencial de negócios, uma plataforma totalmente nova para vender bens e serviços digitais. Também pode ter benefícios para a forma como os humanos interagem usando a tecnologia. Abre aspas, o que realmente estamos fazendo é descobrir maneiras de adicionar tecnologia em nossas vidas para torná-las melhores e aprimorar nossa comunicação com outras pessoas. Palavras do Barzev, da Reality Prime. Ainda ele disse, não se trata apenas de conquistar um mundo totalmente novo. Mas também há uma série de preocupações sobre como o metaverso pode ser usado ou explorado. Zuckerberg disse na semana passada que os anúncios provavelmente serão uma fonte importante de receita no metaverso, assim como são para a empresa hoje. Mas alguns levantam preocupações sobre riscos que podem ser criados pelo modelo de negócios baseado em anúncios. Quem poderá pagar para estar lá? Desigualdades presentes no mundo real podem ser ampliadas. É, atualmente os anúncios, as propagandas ainda são a principal fonte de receita, de viabilidade de qualquer item informático, né? E mudar para qual outra fonte é complicado, né? Abre aspas, não quero ver um mundo em que segreguemos as pessoas entre aquelas que podem ter uma experiência melhor e aquelas que não podem ter essa experiência, disse Barzev. Ele acrescentou que o assédio online pode se tornar mais intenso, já que os usuários podem agredir os corpos virtuais uns dos outros, em vez de apenas trocar palavras feias em uma tela. A privacidade e a segurança dos dados também podem se tornar maiores preocupações, quando mais de nossas vidas, nossos dados, nosso trabalho, nosso investimento, agora existem de forma puramente virtual. E outras questões, como desinformação e radicalização, podem piorar o metaverso também, palavras do Ball. E ele finalizou dizendo, abre aspas, se agora você pode substituir toda a realidade de alguém por uma realidade alternativa, você pode fazê-los acreditarem em quase tudo. A responsabilidade de todos no campo é prevenir as coisas ruins, tanto quanto possível, e promover as coisas boas, encerrou Barzev. Então é isso, sem dúvida a tecnologia... É difícil achar um caminho que não tenha erros, que não tenha problemas. Então fica a questão, você gostou disso? Acha legal? Acha interessante? Você está preparado para o metaverso? Este foi então o assunto aqui do nosso vídeo do dia de hoje, um pouco longo porque a informação é longa de verdade. Gostou? Chegou até aqui? Então deixa o like, se inscreva no canal, acione o sininho e fique em todas as notificações. Assim você ajuda o canal a crescer e levar a informação para mais e mais pessoas. Compartilhe nosso link também com os seus contatos. Acesse nosso site www.divulgueconosco.com.br, no Google Divulgação by Ariel, lá tem
todas as principais informações do dia, no geral, assuntos gerais, vídeos, esportes, curiosidades, dicas e muito mais. A dica de hoje, a informação de hoje foi essa. Estamos prontos? Metaverso é a nova obsessão das Big Techs lá no Vale do Silício. Ideia se transformou em um objetivo instantâneo para o Vale do Silício e se tornou um ponto de discussão favorito entre as startups, as gigantes da área da tecnologia. Um grande abraço, obrigado pela audiência e até mais.